Alô? Tá me ouvindo bem? Desliguei esse, né? Bom, gente, boa noite a todos. É um prazer estar novamente aqui. É minha segunda vez na casa. Eu fico bastante honrado com a presença, com o convite do Mário. E agradeço bastante a oportunidade de manifestar num tema tão bonito, um tema tão importante. Na realidade, a semente desse tema, na realidade, faz parte da doutrina. Então, quando a gente fala da doutrina espírita, uma das coisas que caracteriza o nosso pensamento e a nossa crença na doutrina espírita é isso, é a encarnação, a reencarnação, né? Diversas doutrinas falam da multiplicidade das vidas. Na nossa, né, no Espiritismo, segundo Kardec, é um dos carros-chefes, vamos dizer assim, do nosso pensamento, da nossa crença, da nossa filosofia de vida e como evoluímos, né? A gente vai falar um pouco disso aqui. Então, essa palestra surgiu a partir de um livro que foi escrito, e esse livro vai ser apresentado mais para frente, em agosto, a gente vai combinar, né? Uma outra data, que é um livro que foi a minha inauguração, que eu escrevi. Eu fiquei bastante feliz de ter recebido algumas informações e passei para o papel, e mais para frente vou ter a oportunidade de apresentar para vocês. Então, essa palestra nasceu em cima dessa temática, né? Então, o nome do livro é Almas, e Almas seria como se fosse. Alguns autores encaram o nome alma como sendo o espírito encarnado. Então, almas é sinônimo de espíritos? Sim. Porém, alguns autores tratam o espírito encarnado com o nome de alma, como outras religiões, né? Também aceitam essa definição. Então, para mim, é bastante. Vamos ver o horário, né, Mário? É bastante gratificante falar disso. E desafiante também. Porque eu acredito que a gente estuda, estuda, e quanto mais estuda, mais percebe que não sabe, né? Eu acho que o nosso estudo traz isso. À medida que a gente se aprofunda em alguns temas, vai percebendo que, nossa, eu estou sabendo isso, só que eu estou sabendo que eu não sei muito mais do que eu imaginava, né? Eu acho que é um dos encantos até da gente estudar. Então, quem gosta de ler, eu acho que a leitura é essencial, a gente tem que se informar bastante. As palestras são interessantes, a frequência ao centro também, mas precisa ter um tempinho para uma leitura, porque é muito edificante e traz para a gente muita informação, né? Os livros da doutrina, os outros livros fora também. Então, é uma primeira mensagem. Então, eu vou pedir para o nosso irmão que está lá dentro passar para o próximo. Como é o nome dele, Mário? Jorge. Jorge, isso. Obrigado, Jorge, que hoje é o Jorge que vai passar. Então, automático, Jorge. Bom, então a gente falou dos princípios. Como que a doutrina espírita, ela apareceu? A gente já sabe que Kardec fez a codificação da doutrina, né, na segunda metade do século aí 19. Então, e ele usou como base os conhecimentos dele. Quem era Kardec? Então, era um professor, era um pedagogo, era um cientista, pertencia à Academia de Ciências, né, de Paris. Ele nasceu em Lyon. E fez sua carreira toda em Paris, e depois de muitos anos foi se dedicar aos fenômenos espirituais, que na época aconteciam nos Estados Unidos e na França, mas como a literatura nos diz, e o que que deu credibilidade para a doutrina naquela época? Que ele era um cientista. Então, o fato de se estudar a espiritualidade em cima de ciência foi o que Kardec fez. Na realidade, ele precisava de métodos científicos, de provas, para provar que isso existia, que existia uma inteligência por trás daqueles fenômenos. Então, o tripé que foi utilizado foi a filosofia, a ciência e a moral, né? E foi codificada por Kardec através do ensinamento dos espíritos, que a partir de simples batidas na parede, de movimentos e fenômenos físicos, Kardec não se conformava com aquilo, então não existia nenhuma cordinha puxando a cadeira para levantar. Ele falou: poxa, existe alguma coisa, uma inteligência por trás disso. E aí a gente sabe como é que começou a história. O Livro dos Espíritos, em 1857, foi publicada a primeira edição. Então, vou apertar o Jorge aqui para passar. Obrigado. Então, bom, com relação ao aspecto religioso, a gente sabe que o espiritismo, né, nós somos espíritas ou espiritistas, como se usava no passado, e como se fala na Argentina, também somos espiritistas, é um termo correto também. Ele é pautado na atuação de Cristo. Então, qual é o código que rege? O código que rege é o Evangelho.
Então, alguns irmãos nossos às vezes ficam assustados com quando vem alguma literatura nossa, mas eu tive até uma história interessante ontem que eu ouvi, lá em Pinda, que eu frequento lá, Eurípides Barçanufo. Uma das colegas nossas diz o seguinte, que a pessoa que trabalha com ela em casa, a auxiliar dela do lar, é uma pessoa, uma senhora evangélica, e que um determinado dia ela viu em cima da mesa o evangelho, né? Aí olhou, tinha entrado há pouco tempo no emprego, olhou, o evangelho. Aí ela olhou o evangelho segundo o espiritismo, não vou mexer nisso não, né? Aí ela percebeu, a nossa colega percebeu que ela estava com restrições ao evangelho. Aí ela delicadamente, de maneira lenta, foi falando com ela, conversando, falou: olha, você traz a Bíblia com você? Trago, eu tenho a Bíblia e tal. Então, ó, vê tal coisa, capítulo tal, versículo tal, de tal evangelho. Olhou, é tal coisa, é Mateus 14, 27, né? Isso, é isso. Então, vamos olhar esse evangelho aqui? Não, esse é espírita. Mas vem cá, olha aqui comigo. Aí olhou, nossa, a mesma coisa que está escrito, né? Aí, então as pessoas elas ignoram que o evangelho, segundo o Espiritismo, é o próprio evangelho, com uma interpretação que é feita em seguida. Mas o que Jesus escreveu é o que está escrito ali, né? Então eu achei bastante interessante essa história que ela contou ontem, perante uma plateiazinha também, e que devagarzinho ela foi mostrando isso, a pessoa foi olhando, e aí ela usou aquela tática do esqueça Kardec, né? Não sei se vocês tiveram aqui também, lá em Pinda a gente fez a promoção do esqueça Kardec. Significa livros a custo baixíssimo, por R$ 5 cada evangelho, e as pessoas compram três ou quatro e esquecem em alguns lugares estratégicos. No banco do ônibus, no banco, em algum lugar, estrategicamente deixa o evangelho segundo o Espiritismo em algum lugar e alguém vai achar. E a espiritualidade faz o resto. Então é a promoção Esqueça Kardec. Então é estranho, mas na realidade é para esquecer o evangelho para que alguém pegue, né? Então eu acho que é bastante interessante, a gente conseguiu exemplares a R$ 5. Então as pessoas compravam três ou quatro e onde achava interessante fazia essa distribuição e deixava, e sempre a gente é a sementeira, a gente não sabe o que está plantando, mas a gente tem que plantar. Então essa é uma plantação. Então é colocada a semente em algum lugar e de alguma maneira vai germinar. Então achei essa história interessante, resolvi passar para vocês. Bom, então a gente sabe que dentro da doutrina espírita a gente tem essas premissas, né? Então, em relação à religião, o espiritismo é cristão, que a gente acabou de falar que são as premissas de Jesus Cristo que nos trouxe no Evangelho. E é pautado na existência de Deus, na imortalidade do espírito, na reencarnação, que está se usando muito esse nome, palingenesia, que é um radical, o palin, como de novo, genesia, uma vida, então a gênese, então existe uma nova vida. Então seria a repetição de vidas, e o nome que está se usando hoje é palingenesia, que nada mais é do que a encarnação em diversas sequências, né? A pluralidade dos mundos, o que que é? Plural e singular. Singular é um só, plural são vários. Então, a vida em vários mundos. É uma das premissas que a nossa doutrina defende, que é isso que a gente acredita. E na evolução moral do espírito. Então, só para a gente lembrar isso. Então, Jorge, próximo, por favor. Bom, e a gente vai focar o quê? Vai focar na reencarnação. Na encarnação e reencarnação. Então, alguma coisa que a gente vai falar é sobre isso hoje. Que, como eu disse, a princípio seria a pauta do tema do livro, do Almas, que depois, mais para frente, vocês vão conhecer. Então, o que que é a reencarnação? A reencarnação, a gente pode primeiro definir a encarnação. Re é o que a gente usa para de novo, né? Então, viver, reviver, encarnar, reencarnar. Então, encarnar é o ato de estar na carne. Né? Então, literalmente em português seria isso. Eu particularmente não gosto desse nome. Eu não acho um nome bonito. Eu acho um nome muito objeto, encarnar. Mas é o que é dito. Eu não tenho um nome melhor para propor para vocês. Quem sou eu para propor? Mas o que que significa? Que o espírito, que a nossa essência, precisa de um veículo, né? Então seria, por exemplo, nos equipar. Sim, nos equipar de uma ferramenta. Então a gente está portando um corpo físico. Isso é encarnar. E somos de carne. Então, ficou como encarnação, é o termo mais utilizado. Talvez no futuro tenha algum outro termo um pouquinho mais elaborado, porque eu acho que a espiritualidade permite que a gente, à medida que vai evoluindo, vá tendo uma linguagem melhor, né? E às vezes a gente lê em algumas obras, alguns livros, que no nosso plano, no nosso estado, a gente não tem as palavras que gostaria para designar alguns sentimentos. Então a gente acaba ficando pobre de expressão. Então o encarnar, por enquanto,
estar na carne, que não deixa de ser real, né? E o reencarnar, o que que é? O reencarnar é a gente voltar à carne. Então a gente diz que tem algumas categorias de espíritos que reencarnam, outras não. Então quais são? Depende do nível evolutivo daquele espírito, daquele ser. Que os de alta luz não têm necessidade mais de voltar à carne. Eles têm outros mecanismos de evolução. Até onde a gente conhece, o nosso mecanismo é a encarnação com reencarnações sucessivas, né? Quantas? Não sabemos. 10, 20, 100, 500 reencarnações, né? Então, a gente tem algumas informações de obras de que falam em 10 mil anos de reencarnações seguidas que a gente tem passado, desde que a gente tem essa composição que nos apresentamos hoje aqui no planeta Terra, como nos conhecemos hoje. Bom, o que eu falei então, considera-se a conceituação espírita que o próprio Allan Kardec disse com os tipos de espíritos, né? Os imperfeitos reencarnam, então estão submetidos a provas e expiações. A matéria predomina sobre o espírito, sofrem as boas e as más paixões. Então, o que que significa a matéria predomina sobre o espírito? Que nós ainda não temos uma moral de alto grau que a gente resista às tentações da matéria. Nós estamos encarnados e as nossas provas são relativas a estar na matéria. E toda a sua dificuldade, e todo o seu peso, e toda a sua lentidão, e toda a sua dificuldade para a gente raciocinar e se deslocar. Né? Que quando, em condições, por exemplo, de sono, em que a gente faz um desligamento do corpo, aí existem os relatos de que a gente pode levitar, que a gente tem um raciocínio mais rápido, e que a visão nossa melhora, e que a avaliação sobre os fatos melhora muito. Isso significa o quê? Que esse corpo é restritivo, ele nos restringe. Então nos restringe justamente para que a gente possa se reter e se brecar nesse mundo e passar pelas nossas provas. Então esse é o mecanismo que a encarnação propõe. E a gente tem os espíritos bons, que também reencarnam, mas estão submetidos apenas às provas, que aí a gente já entra naquela diferença entre provas e expiações, né? Sofrem a influência da matéria, mas predominam sobre ela. Sofrem apenas as boas paixões. Então a gente está vendo que tem uma evolução do grau de evolução espiritual aqui. Próximo, Jorge. Bom, então encarnação é um conceito religioso? Opa! Esse daqui não passou, né? Eu vi que eu falei dos espíritos que não reencarnam, então ele voltou aqui. Esse aqui é antes daquele que eu falei, dos imperfeitos. Então espíritos puros não reencarnam, só encarnam, né? Uma vez. Não mais estão submetidos às provas nem às expiações, não sofrem influência da matéria, não sofrem paixões. Então um bom exemplo dessa diferença que pensamos é quando Jesus veio à Terra, encarnou com um determinado propósito, né, e não reencarnou mais. Então é um exemplo de espíritos elevados e de luz. Pode passar, Jorge, volta para aquele então. Só volta um, faz favor, volta um, deixa eu ver como é que é o anterior. Próximo, isso aqui, esse aqui. Então, a encarnação é um conceito religioso presente no cristianismo, no budismo, hinduísmo, espiritismo, embora em algumas religiões haja um conceito diferenciado da reencarnação, do porquê reencarnamos, por exemplo, com relação à evolução espiritual, se existe a passagem por outros tipos de carne. Então, existe a passagem, por exemplo, de evolução de animais que evoluem para ser humano? Né? Então, algumas doutrinas reencarnacionistas acreditam que sim. Então isso é uma das diferenças, é um dos conceitos diferenciados da reencarnação. Na Bíblia existe a citação da encarnação do verbo para enfatizar que Deus fez-se homem, pois nela Jesus é descrito como vindo em carne. E realmente foi o que aconteceu. Próximo. Mais um. Isso. Bom, então qual é a finalidade? Qual é a proposta de virmos na carne e virmos termos esse corpo? A proposta é que a gente não consegue ter uma evolução no grau em que estamos, um grau baixo ainda de evolução espiritual do ser, sem que venhamos para um determinado planeta que esteja no mesmo estágio. Então a mesma coisa que você querer, você não sabe ler, não sabe escrever. Você não pode ser matriculado no terceiro grau. Então você tem que fazer o quê? Você tem que fazer uma escola primária, se você é criança você segue, se você é adulto você tem uma escola para te classificar de acordo com o seu grau. E tudo na vida da gente é assim. A gente consegue pular pequenas etapas, às vezes, de acordo com a capacidade de cada um. Mas a gente consegue dar grandes saltos. Aí os grandes saltos faz parte já da gente falar da física quântica em algum momento, né? Seria aqueles saltos que a gente faz, mas que não nos ainda é familiar.
Então a gente precisa evoluir devagar. Então a finalidade de se reencarnar, basicamente, é evoluir. Né? Evoluir de que maneira? Enfrentando as nossas provas novas, né? E as expiações, que são aquelas que já trazemos de outras encarnações, de outras vidas passadas. Porque nem tudo também é de outra vida. A gente não é santo hoje, né? Então a gente já teve bastante coisa a ser resgatada daqui para trás? Sim, são as expiações. E as provas hoje? Como eu sou hoje? Qual é a minha proposta de comportamento? Como é a minha moral? Como é meu pensamento com relação ao próximo? Né? Que atos eu cometo? O que eu penso quando eu vejo alguém? Eu sou solidário com alguma situação? Eu participo de comunidades que trabalham para o bem? Então, ou não? Ou eu faço tudo isso só porque preciso e não sinto? Né? Então, uma coisa é o pensamento e o ato, outra coisa é o sentimento. Então, a gente precisa unir o sentimento verdadeiro e transformar ele em ação. Né? Então, eu sempre digo que o Espiritismo tem que ser uma doutrina que traz proatividade para as pessoas. Não são pessoas para ficarem paradas ouvindo e aprendendo somente. Tem a sua hora de ouvir, tem a sua hora de agir. Né? Então, essa basicamente é a finalidade da reencarnação, para que a gente passe por sucessivas vidas. E a gente traga, sem mesmo saber, essa bagagem que está registrada no nosso perispírito. Então a gente tem um HD, tem ali um pendrivezinho, né, em sentido figurado, fazendo uma analogia, em que está tudo gravado. Quantas encarnações eu tive? 500? Então tá, as 500 estão guardadas dentro de mim hoje. Então, se você pretende tocar violino na próxima encarnação, comece já. Porque o que você for adquirir agora de habilidades, de informação, você vai levar isso para frente. Então, seja qual for a sua intenção, quanto antes você começar, mais cedo você adquire essa capacidade. Então, mais para frente vai te facilitar. Então, essa é uma das ideias de adquirir conhecimento e a gente ir evoluindo, do ponto de vista cultural, científico, comportamental, familiar e assim por diante. Próximo. Bom, então, para o autor Simonetti, que tem vários livros, a função da reencarnação é promover a nossa evolução. Então, diz o escritor espírita que no estágio primário de evolução em que nos encontramos, necessitamos das limitações impostas pela carne, que agitam nossa alma e ao mesmo tempo em que nos habituam às disciplinas do trabalho. Então, aquilo que eu falei, a gente com esse veículo restritivo faz com que nos dediquemos àquilo que a gente precisa, né? Próximo, Jorge. Bom, a nossa essência, então, ela é composta na existência terrena, que nos contempla temporariamente com o corpo. Então estamos aqui por algum tempo, algumas décadas, e vamos embora de novo. E vamos levar alguma bagagem. O que que a gente vai levar de bagagem? Então somos alimentados pelo princípio vital, que seria o sopro da criação. A nossa essência, o nosso espírito, a nossa alma, como a gente falou, a diferenciação entre espírito e alma, né? Esse sim é eterno, que entra naquele conceito da doutrina da imortalidade do espírito, né? Da eternidade da vida. Os laços e ligações entre eles, que existem entre o corpo, entre o espírito, né? E o molde perispiritual, que ele é feito de acordo com o ser. Então a gente entra um pouco, começa a entrar um pouquinho no detalhamento da reencarnação. Então o molde espiritual já nos lembra alguma coisa, já nos lembra planejamento. Molde não é uma coisa aleatória. O molde precisa de um planejamento. Então como se dá esse planejamento? Então já que o tema da proposta é plano encarnatório, então a gente começa a entrar um pouquinho nesse detalhamento do plano encarnatório. Próximo, por favor. Bom, esse livro, o Memórias de Suicida, alguém já leu Memórias de Suicida? Já, né? Várias pessoas. Eu não li. Eu ouvi em áudio. Fiquei muito mais impressionado do que lendo. Então, quem tiver dificuldade de ler um livro grosso, ouvir em áudio é sensacional. Às vezes você coloca um pendrive no carro, ou coloca em algum lugar, senta, fica quietinho ouvindo. É uma novela muito bem produzida. Eu já ouvi alguns livros em áudio, mas esse livro em áudio é sensacional. Eu acho que. Alguém ouviu em áudio aqui? Muito bom, né? Você gostou? É impressionante, não é? É. O começo ele é muito impressionante porque o começo ele é um pouco pesado, né? Quanto mais você está enfronhado na espiritualidade, é mais fácil. Mas às vezes você não está muito enfronhado na literatura espírita, o começo é o nome já fala, Memórias de um Suicida. Então é a história do Camilo Botelho. E ele é psicografado foi pela Ivone Pereira, que era uma médium que já desencarnou, que era presidente de uma casa médium em Lavras, em Minas. E ela escreveu esse livro, tem uma história interessante, porque ela escreveu e ficou anos sem saber o que fazer com esse livro.
publico, o que, que eu faço, qual a finalidade dele, né? E aí até que chegou um determinado momento que ela foi intuída que era a hora, depois de 8 anos, a colocar isso para frente. Aí surgiu o livro, eu não lembro exatamente a data da primeira edição, mas acho que é em torno de 50 e pouco, se não me engano, né? Foi uma década muito produtiva, né? 40 e pouco, 50 e pouco, são diversas obras que a gente tem informação. Então, esse livro trata é um livro extremamente didático. É um livro interessante, é um livro de muita cultura dentro do Espiritismo, muita cultura de vida, né? Se a gente entende a filosofia da vida perante a doutrina espírita, esse livro, para mim, foi um dos livros que realmente mudou, para mim, alguns conceitos. Eu recomendo, realmente. Em áudio é mais interessante ainda, porque é produzido como uma novela antiga. Então, quando eles falam que estão a cavalo, por exemplo, faz o barulho, você vive. Se você fechar o olho, você está dentro da história, né? Então, esse é o cuidado que tem que ter para não se entrar tanto dentro da história, porque você vai também se achar. Mas eu acho isso até um fato interessante. Isso foi uma das coisas que me atraiu. E eles falam bastante a respeito de planejamento encarnatório. Então, o livro ele aborda basicamente causas e consequências, lei da ação e reação. Diversas pessoas passando por situações diferentes no plano espiritual. E os cinco componentes amigos depois de se suicidarem. Então, não é nosso tema falar disso do suicídio, mas a parte de plano reencarnatório dele, ele é muito rico. Então, é um dos livros que eu recomendo. E isso aqui foi tirado dele. Então, vamos ler aqui, ó. Isso é um parágrafo, tá? Era como se ele dizendo, né, o Camilo, que se suicidou e está no plano espiritual. Era como se eu, como homem encarnado, ele lembrando, possuísse um segundo corpo depois do suicídio, molde do que fora destruído pelo ato brutal do suicídio. Como se eu fora duplo, ele se sentia dois. E o segundo corpo possuindo a faculdade de ser indestrutível, que é o espírito, que ele não imaginava que existia, né? Então, se matou, acabou os problemas? Não. Na realidade, piorou os problemas dele. Se ressentisse, no entanto, do quanto sucedesse ao primitivo, qual se entranhas propriedades acústicas sustentassem repercussões vibratórias capazes de se prolongar por indeterminado prazo, fazendo enfermar aquele. Aqui ficou meio complicado, né? Passa para o próximo, Jorge. Então vamos entender um pouquinho mais. Então, era como se eu, como homem encarnado, possuísse um segundo corpo. Isso a gente entende com facilidade, né? Que ele não sabia disso. Então, o que ele tinha de convicções não o deu essa informação. Depois que ele fez a besteira do suicídio, que ele percebeu que ele não morreu, que não existe a morte, né, que só existe uma passagem para um outro plano. Então, na realidade, é o real. Como homem encarnado, possui um segundo corpo? Sim. Só que o segundo corpo era o carnal, né? E não o espiritual. Na realidade, o espiritual era o principal. Passa o próximo, por favor. E o segundo corpo possuindo a faculdade de ser indestrutível, se ressentisse, no entanto, do quanto sucedesse ao primitivo. Traduzindo isso, que ficou um pouquinho confuso, o que quer dizer? Que o corpo espiritual se ressentia daquilo que foi feito com o físico, né? Então, ele não sai totalmente tranquilo de um suicídio. Então, poxa, eu matei meu corpo, tá? Então soltou meu espírito, os laços se quebraram e pronto, eu virei um espírito para começar tudo de novo. Sim, mas com consequências, né? Então isso quer dizer, ele se ressente ou ele sente do quanto sucedia ao corpo primitivo. Então mostra que o espírito sai maculado, manchado, machucado, marcado de alguma maneira pelo ato. Então se a gente tirar o suicídio da história e colocar os cuidados que a gente tem com a nossa vida, com o nosso corpo, é a mesma coisa. Então não precisa se suicidar para ter consequência depois. É só a gente se maltratar. Maltratar de que maneira? Fisicamente, emocionalmente, né? Psicologicamente. Então, a hora que nós nos maltratamos, nós impressionamos o nosso espírito, que é o nosso corpo principal, e a hora que a gente se desliga dessa veste carnal, é isso que ele quer dizer. Então, que o espírito sendo indestrutível, ele sente daquilo que acontece ao primitivo. Qual o primitivo? O corpo humano. Então, o corpo carnal. Próximo, Jorge. Aí a outra fase. Qual se é tal como se as estranhas propriedades acústicas sustentassem repercussões vibratórias
capazes de se prolongar por indeterminado prazo. Então, isso significa o prolongamento da ação que existe sobre o espírito. Então, quando ele fala aqui, prolongando por indeterminado prazo, fazendo adoecer aquele. Então, você passa por situações tamanhas quando está encarnado, que depende do que você faz, você vai enfermar aquele. Ou seja, você vai fazer o seu perispírito ter um molde de adoecimento, e quando você sai desse plano e passa para outro, você perde muito tempo num hospital lá para se tratar. Então, quanto mais a gente se maltrata, mais a gente traz marcas perispirituais. E quando a gente parte desse plano, a gente vai ter que ser tratado. A gente não chega lá e vai estudar e ser voluntário e ser um trabalhador. A gente vai ser um doente. Então, essa é a grande diferença da gente se cuidar agora psicologicamente e fisicamente, né? Então, foi dado um presente para você. Deus deu essa ferramenta. Você tem que afiar ela. A gente estava comentando agora, né, Mário? Brincou de afiar. Então, à medida que você tem um serrote, você precisa que dá fio para esse serrote. Você tem a obrigação de lubrificar, limpar, não deixar enferrujar e manter o corte dele em dia, para que o serviço dele com a madeira seja bem feito. Então, à medida que você passa a serra no seu objetivo, que é num tronco de árvore, por exemplo, vai acontecer que quanto mais afiado ele tiver, melhor a eficácia do trabalho. Então, até a gente partir daqui e depois colher essas consequências benignas, né? Do que a gente trabalhou aqui. Pode passar o próximo. Jorge, por favor. Obrigado. Bom, aqui é uma reprodução do Missionários da Luz, né? Que a gente vê aqui uma reprodução de uma colônia que foi escrito pelo André Luiz e foi desenhado por Rodival Matias como se fosse uma colônia que André Luiz descreveu no Missionários da Luz. Eu achei uma reprodução muito bonita e traz. A gente precisa um pouco de paz também, né? A gente não precisa achar que a gente vai embora e vai ter só turbulências, né? A gente precisa ter um pouco de esperança de que o que a gente está fazendo aqui, a gente está cultivando um lugar gostoso desse, né? Talvez se André Luiz tivesse vivido em Ubatuba, ele teria descrito um mar aqui, né? Mas ele não escreveu. Ele colocou aqui alguma coisa mais com uma cara europeia, né? Próximo, por favor. Bom, e a gente tem algumas escolhas, né? A gente faz as escolhas aqui. Então, a gente não falou de se tratar bem, se tratar mal. Então, a gente, diante dessas escolhas, do como nos comportamos aqui, a gente vai ter as nossas consequências. Então, a lei da ação e reação, ela é muito clara nesse ponto. A toda ação corresponde uma reação, né? E então, quando a gente lê aqui em Mateus, que eu te dei o exemplo no começo, né? Mateus 16, 27, a cada um será dado segundo as suas obras. Então, a frase toda que consta no Evangelho seria: em Cesareia de Filipe, que é a cidade, né? Após interrogar seus discípulos acerca do que diziam os homens a seu respeito, Jesus declara: porque o Filho do Homem virá na glória de seu Pai com os seus anjos, e então dará a cada um segundo as suas obras. Isso significa que a gente é responsável por aquilo que a gente cativa, né? Então, tu és responsável por aquilo que cativas também. Então, é a mesma coisa. Então, isso traz para a gente, eu acredito que a doutrina traz para a gente uma sensação muito forte de responsabilidade. Então, a gente sabe o que vai acontecer. A gente sabe qual é o comportamento certo, qual é o errado. Então, a porta certa é sempre a mais estreita. Nesse nosso grau de evolução, aquela maior facilidade a gente tem que desconfiar, porque ela pode nos levar por um caminho errado. Então, aonde que a gente tem que ir? Aonde a nossa consciência com o coração colocar, né? Então, importa o que os outros fazem? Importa, mas importa mais o que a gente sente. Importa mais aquilo que a gente tem como conceito. E isso precisa treinar. Então, está dentro da gente, está dentro da nossa consciência o que é certo, o que é ético, o que é moral. Mas não é fácil de seguir. A gente pode muito facilmente ser levado por uma situação de amigos e de benefícios. Aí vem aquela parte das provas, que a gente está na matéria, as provas nos trazem as dificuldades. Então, perante uma prova, pare e pense. Então, a rapidez e a aceleração do raciocínio da gente nos atrapalha. Então, a gente precisa refletir com calma e pensar, por exemplo, didaticamente, eu estou diante de uma situação, pensa, o que Jesus faria nessa situação? Né? A gente comenta muitas vezes isso. É pretensão isso, a gente pensar que a gente podia ser Jesus? Não, não é pretensão. Ele nos trouxe o código de comportamento. Um dia a gente não caminha para a luz? Um dia a nossa intenção não é ser um espírito de luz?
chegar até o que Jesus é hoje? Sim. Daqui quanto? Daqui 100 anos? Daqui 1000? Daqui 1 milhão? Tanto faz. Né? É só a nossa ideia. É nosso caminho, é nosso norte. Então a gente pensa isso. O que é o mais correto para fazer? E a segunda máxima que seria o seguinte. Isso que está sendo feito para aquela pessoa, eu gostaria que fizesse para mim? Né? Então se você pensar nisso, dessas duas maneiras, o que o meu mestre faria? E eu me colocando no lugar de quem está recebendo o ato, é o que eu gostaria de receber? Se você pensar só essas duas coisas, garanto que vai dar para a gente uma boa ideia da qual é a porta estreita. Né? Próximo, por favor. Bom, então algumas conclusões com relação a essa frase. Essa frase é muito forte, né? Ela parece uma frase assim que às vezes fica meio perdida no que a gente fala, mas ela é muito forte. Então, a conclusão, Jesus é o guia espiritual de todos os homens. Então a gente segue o evangelho, né? A nossa doutrina é a doutrina cristã, e o que Jesus Cristo trouxe foi os ensinamentos que os apóstolos deixaram. Então, na realidade, nós temos os quatro principais, temos aqueles apócrifos com outras informações também, que no caso a Igreja Católica aceita os quatro, e o Espiritismo acaba trabalhando mais esses quatro também. Mas a gente tem muitas informações extras aí. Então, Jesus, sim, é o guia espiritual de todos os homens encarnados. É o nosso presidente do planeta, né? Então, junto com Ismael, que é o nosso gerente, e Jesus, que nos criou, né? E nos segue o tempo todo, e nos assessora. E toda a pleiade de espíritos de luz vem da origem, né, que Jesus nos traz. Próximo. Então, ao se referir a si mesmo, Jesus se autodenomina filho do homem. Ao fazer a citação, essa citação aqui, ele declarou mais uma vez sua missão junto aos homens, outorgada por Deus, ser o guia espiritual de todos nós, contando com a colaboração dos espíritos superiores, que diz no versículo com os seus anjos, a gente compreende isso com a sua equipe espiritual iluminada, né, para a aplicação da lei de Deus. Próximo. Então a segunda é a aplicação da lei da causa e efeito. A gente já falou um pouquinho aqui da causa e efeito. Então não adianta que tudo que eu fizer eu vou ter que receber de volta. Nós estamos diante de um espelho. Esse nosso mundo é um espelho. Quando olhamos, você olha, as críticas que você faz vão voltar para você. Então tudo aquilo que você joga, a energia vai refletir no mesmo teor e intensidade para você. Então a lei da causa e efeito diz isso. Então pode passar ao próximo que tem a explicação. Então, cada um será dado segundo as suas obras. Aquilo que a gente fez, a gente vai receber. Ou seja, segundo o seu merecimento. A felicidade ou a desgraça que acompanha o espírito, nesta vida ou no plano espiritual, decorre unicamente de suas obras, daquilo que ele fez, se agiu para o bem, se agraciado, se agiu para o mal, sofrerá as consequências infelizes de seus atos. Né? Isso é bem claro para a gente. Próximo. Bom, a terceira conclusão dessa frase que a gente pode tirar, que é a revelação da lei do merecimento. Então, a gente tem falado muito hoje em dia na política da meritocracia. Né? O que é a meritocracia? É um lugar onde o sistema de governo é que melhora aquele que tem mérito. Né? Então, a rigor, traduzindo a palavra, seria isso. Então, você tem mérito. O que você está fazendo merece crédito. Você está trazendo positividade para você, para o seu entorno, para a sua família, para a sua sociedade. Você está auxiliando no crescimento seu e do outro, então você merece. Agora, por outro lado, você também merece outras coisas. Eu estou fazendo mal, eu estou destruindo uma família, eu estou sendo um homicida, eu estou fazendo coisas ruins. Lei do merecimento. Infelizmente, é o espelho. Vai se voltar para mim. Se não voltar agora, a gente tem a lei das múltiplas vidas, a gente vai receber em algum momento e vai ter que pagar por isso. É aquela história do vaso. Então, que eu já ouvi uma vez essa história, você pega alguém que vai na sua casa, você tem um vaso maravilhoso chinês ali. Aí a pessoa vai e quebra o vaso. Ai, nossa, desculpa, quebrei seu vaso, você me desculpa? Não, fica tranquilo, desculpa, não tenho, eu entendo que quebrou e tal, só que agora você vai ter que pagar o vaso. Não é só pedir desculpa. Então, a consequência que a gente tem é fazer o ressarcimento daquilo nos nossos atos. Então, só a desculpa é parte do problema que você está resolvendo. A de coração, desculpa. Tá, se o outro aceitou a desculpa, tudo bem. Agora, e o restante? Isso é uma analogia, né? Então, a gente não está envolvendo dinheiro. Mas, de uma maneira comparativa, você fez, você se arrependeu, mas, de alguma maneira, aquilo vai gerar uma consequência para você. Próximo.
Bom, então, na revelação do lei do merecimento, então, ao dizer segundo as suas obras, né, o que nós fazemos, fica evidenciado que existe uma lei aplicável a todos nós, que é a lei do merecimento. É o princípio bíblico que tudo que o homem semear, isso também ceifará. Ceifará no corte, né? Tudo que ele plantar é o que ele vai colher. Plantou uma semente boa, de boa qualidade, ela vai crescer, você vai ceifar e vai colher aquela semente, né? Ninguém planta uma coisa boa ou uma coisa qualquer e colhe outra. A gente colhe aquilo que a gente planta, né? Próximo, Jorge. Bom, o que define a sorte futura são as obras e não a fé. A sorte a gente entende como um destino, né? Não é uma sorte assim, aleatória. A sorte seria o que nos ocorre. Então, o que define o destino futuro são as obras e não a fé. Pode passar mais um? Então, segundo as suas obras, não diz segundo a sua fé. Não basta ter fé. Tem que ter fé? Lógico, começa na fé. Eu acredito, eu me informo, eu tenho a crença disso. Eu invisto nessa ideia, isso é ter a fé. Eu tenho certeza que eu vou ter retorno. Tá uma joia, primeiro passo está dado, então, bem profundo. Agora, se as suas obras não tivessem influência sobre a sorte futura do Espírito, jamais Cristo teria deixado aquela lição. Tanto aqui como em muitos outros momentos, Jesus não colocou a fé sem obras como balizadora da salvação. A salvação não está na fé. A salvação está na fé quando se tem um ato na sequência. Então temos as obras como consequência da sua fé. Próximo, Jorge. Bom, o mais importante então que a gente já falou, o que, que é? Mais importante do que pensar e crer é o fazer. Agora, fazendo, lembrando da lei da ação e reação. O que, que eu vou fazer? Que atitude eu vou tomar? Então lembrando que aquela atitude vai refletir sobre você. Próximo. Só para concluir aqui, isso aqui a gente já falou, né? Então foi o que eu acabei de falar. Então esse trecho foi extraído do livro Espiritismo à Luz da Bíblia Sagrada, nas páginas 43 e 44. Eu achei interessante que são algumas conclusões em cima dessa frase. Eu acho essa frase muito significativa quando a gente fala em encarnação, né? Porque a reencarnação, se ela é feita através de um planejamento e existe a meritocracia, então o que eu fiz agora são as minhas obras. E eu vou ter o merecimento em cima disso. Próximo. Bom, ainda no meu livro preferido, né, comumente é o próprio pretendente ao renascimento, aquele que está pretendendo reencarnar, que se colocou numa fila, né, para voltar aqui ao mundo terreno, que escolhe as provações, porque passará. Então está nas nossas mãos as provações pelas quais a gente vai passar no plano espiritual. A todos, não, nem todos, mas a maioria de nós tem esse direito de escolher parte das provas e qual a gente vai passar. Os acres espinhos que lhe irão dilacerar os dias da existência terrena, e onde convirá que remedeie as consequências do passado culposo. Né? Então vocês veem que o livro é meio pesado, né? Quando já fala que os acres espinhos que lhe irão dilacerar os dias, a gente já está esperando uma coisa ruim, né? Mas se Deus quiser e a gente ajudar, a gente pode melhorar esse destino, né? Então basta, a partir de agora, a gente mudar a nossa atitude, que os espinhos possam ser um pouquinho menos pontudos para a gente da próxima vez, né? Próximo. Aí mais uma frase, então, do livro. Olha, tem havido casos em que nossa guardiã não permite a reencarnação tal como fora por nós ideada. Significa o quê? Ah, eu gostaria de ser de tal jeito, entendeu? Ou agir de tal maneira na minha próxima vida. Nem sempre. Concedendo-nos, então, o gracioso favor de sua inspiração para a programação mais acertada, condizente com o estado do postulante. Qual é a minha condição de cumprir uma prova? Então, em que estado evolutivo eu estou? Quando eu estou lá, no plano espiritual, que eu volto à pátria espiritual, aí eu tenho condições de escolher minhas provas? Sim. E se não tiver totalmente? A gente tem guardiões que nos auxiliam e falam, ó, você está indo muito fundo, hein? Você não quer esperar mais umas 5 vidas para fazer isso, não? Na próxima você vai menos longe um pouquinho? Então, passo antepasso. Né? Se a gente não tem condições, e da mesma maneira ao contrário. Se você também pensar que você vai demorar diversas encarnações para atingir um determinado objetivo, pode ser que seu guardião diga, você está com preguiça, meu amigo. Você pode correr um pouquinho mais, que suas pernas são boas para correr atrás desse objetivo. Então você pode acelerar um pouquinho esse plano encarnatório. Tá? Próximo. Bom, eu coloquei um trechinho do livro aqui que fala dos departamentos. Então, é bastante
palpável essa literatura de planejamento reencarnatório. Então, existem setores de planejamento. Então, até aqui o quinto, ó, é planejamento dos envoltórios físico-terrenos, é o que nos interessa mais. Então, aqui os setores que se passam nos núcleos de serviço da encarnação, né? Também a fonte é o mesmo livro do Memória do Suicida. Recolhimento, análise, programação de recapitulação, pesquisas, planejamento dos envoltórios físicos terrenos. Então significa o quê? Como eu vou ser? Laboratório de restringimento, que daí restringe e faz, começa propriamente a reencarnação. Próximo. Bom, então isso aqui dá a impressão que a NASA, na década de 60, lançando um foguete, né? A gente tem essa ideia. Mas isso está baseado também no Missionários da Luz, escrito por André Luiz, né? É, através de Chico Xavier. Então, essa produção é uma produção artística em cima daquilo que a gente vê o Missionários da Luz falar para a gente. Então, a gente vê que realmente é uma coisa complexa. Se for assim que o André Luiz mostra para a gente, foi a maneira que ele encontrou de intuir esse artista a desenhar isso. Próximo, Jorge. Mesma coisa, ó. Então, estão sendo feitas análises, né, do seu envoltório carnal. Então, aqui, será que eu fumei na outra encarnação? Como vai ser meu pulmão, né? Aqui. E aqui a parte do sistema nervoso, os rins, né, o fígado. Então, feito todo um estudo em cima disso. Parece para a gente uma coisa um pouquinho fora de uma realidade, né? Fala, puxa vida, será que é assim, né? Mas a gente vê as obras dizem que é assim. Então, é um pouco forte, né? Não é um pouco forte? A gente pensar que dessa maneira a gente. Isso é legal para a gente ver o quanto é palpável a vida espiritual. Então é tão palpável quanto estarmos aqui. Então existe o planejamento. Próximo. Bom, a gente tem na literatura, já está entrando para a parte final, na literatura clássica a gente tem diversas citações que eu acho interessante. Pode passar o próximo. Então, também no Missionários, que é um livro também que me impressionou muito. Mas para todos nós, a reencarnação é planejada da mesma maneira? Não. Para uma grande parte, para a maior parte dos espíritos, sim. É planejada de uma maneira padronizada. Agora, alguns nos extremos, não. Aqueles de mais luz, mas que ainda reencarnam, têm um direito maior de se submeter a provas numa vida futura e se escolher isso. E envoltório carnal, de algumas maneiras que vão lhe causar algumas facilidades ou algumas dificuldades. E da mesma maneira, do outro na outra ponta, aqueles espíritos que estão mais atrasados, com mais dificuldade, eles podem não escolher nada. Ou nas encarnações compulsórias, por exemplo, que são aquelas que são feitas através que o espírito nem sabe que vai vir. E aí ele, os guardiões dele planejam, fazem uma análise dessas provas e vamos lá. E coloca o irmão que está sem condições de planejamento próprio para voltar, né? Próximo. Bom, então o que eu falei, ó, grande porcentagem de reencarnações na crosta se processa em moldes padronizados. Então a gente tem aí um gráfico em que a gente pode dizer que o centro do gráfico, a maioria vem de uma maneira, tem os mesmos direitos de escolher, né? Para todos, no campo de manifestação puramente evolutiva, mas outra percentagem obedece ao mesmo programa. Não obedece ao mesmo programa, que são aquelas pontas que a gente falou, os mais evoluídos e os menos. Elevando-se a alma em cultura, conhecimento, consequentemente em responsabilidade, o processo reencarnacionista individual é mais complexo, fugindo à expressão geral, como seria lógico. A gente evolui, a gente adquire conhecimento, a gente adquire mais alta moral, a gente muda. E a gente pode fazer diferente planejamento. Em vista disso, as colônias espirituais mais elevadas mantêm serviços especiais para a reencarnação de trabalhadores e missionários, das pessoas diferenciadas do ponto de vista de luz, né? Próximo, Jorge. Estamos indo para o final. Bom, então até atingir a perfeição relativa, o espírito passa por provas e expiações. Então, a prova examina, experimentando o grau de preparação do educando, a expiação ensina, rigorosa. A lição desperdiçada na inutilidade e na viciação. O que nós fizemos, a gente pode ter atrasos, né? Perdas, né? Aqui nesse livro Dimensões da Verdade, da Joana de Ângeles. Próximo. Agenda Cristã, por André Luiz, de Chico Xavier. Isso aqui, olha, as suas reclamações, ainda mesmo afetivas, jamais acrescentarão nos outros uma só grama de simpatia por você. Isso parece meio perdido, mas é um
uma coisa que tem bastante a ver com o nosso comportamento. E aqui a gente pensando nessa frase, nessa palavra aqui, ó. Não adianta nada reclamar. Não tem nem para quem reclamar. Somos nós com nós mesmos. Então, a gente reclamando transforma essa reclamação em algo positivo. Se eu estou reclamando, eu vou fazer o que para mudar isso? Então não viva da reclamação. Não seja uma pessoa que tenha como tônica reclamar. Aquela que você sabe que vai chegar do seu lado e vai falar alguma coisa. Puxa, acho que vai chover hoje, né? Nossa, mas eu estou com uma dor no joelho aqui, né? Sabe que meu filho repetiu de ano? Só fala coisa ruim, né? Então é aquela pessoa, tem gente assim. É uma pessoa negativa que só vê a parte ruim. Isso nos atrapalha demais, né? Próximo. Bom, e com relação às questões, o que, que a gente tem no Livro dos Espíritos? Algumas pinçadas de questões, tem mais coisas, mas a gente, só para alertar vocês, o que, que existe se a gente for consultar sobre encarnação e reencarnação no Livro dos Espíritos, que é o nosso guia, né? Próximo. Bom, na 223, a alma reencarna logo depois de se haver separado do corpo? É uma dúvida que Kardec, uma pergunta que ele fez para os espíritos, né? E o que, que o Espírito da Verdade responde? Algumas vezes reencarna imediatamente. Porém, de ordinário, de rotina, só o faz depois de intervalos mais ou menos longos. Nos mundos superiores, a reencarnação é quase sempre imediata. Sendo aí menos grosseira a matéria corporal. Olha que resposta profunda. Isso nos diz o quê? Que existem outros mundos, existem outros tipos de encarnação. Que não só o nosso com esse corpo nesse planeta. Mesmo superiores, a hora que a gente evolui e adquire luz, então isso, ó, nos mundos superiores a reencarnação é quase sempre imediata. Nós não estamos no mundo superior. Sendo aí menos grosseira a matéria corporal. O corpo que o perispírito adquire é diferente. Então já é um grau de evolução. Nesses mundos goza quase que de todas as suas faculdades de espírito. Sendo o seu estado normal o dos sonâmbulos lúcidos entre vós. Próximo. 258. Quando na erraticidade, se alguém não se lembra o que é, erraticidade é o período entre uma encarnação e outra. Não necessariamente quer dizer que está cometendo erros. Erraticidade é um nome, só que quer dizer está lá aguardando, né? Então está trabalhando, está sendo tratado e espera uma nova reencarnação. Isso, esse período chama erraticidade. Então, quando na erraticidade, antes de começar nova existência corporal, antes de reencarnar, tem o espírito consciência e previsão do que lhe sucederá no curso da vida terrena? Ele próprio escolhe o gênero das provas. Porque há de passar e nisso consiste o seu livre-arbítrio. Então, isso diz pra gente o seguinte, o fato de eu decidir descer pela calçada e não descer pela guia rebaixada e torcer o tornozelo, não é planejamento espiritual, não é planejamento encarnatório. Então eu decidi descer por uma escada e não por uma rampa, torci o pé, é uma decisão minha. Isso não estava escrito no meu destino, o destino não chega a esse ponto. Então a gente tem comportamentos que vão ocorrer durante a nossa encarnação, mas o livre-arbítrio faz com que a gente mude muitas coisas. A linha mestra da encarnação pode estar traçada, mas você vai caminhando em torno dela, você pode fugir dela. Né? Então isso ocorre, a gente não pode também ser cego a ponto de achar que qualquer coisa que aconteceu com a gente planejou. Ah não, eu estou aqui com uma cirrose porque eu planejei isso, ou será que é porque você bebeu muito, né, nessa encarnação? Né? Então a gente tem a culpa, nossa culpa nessa vida. Próximo. A próxima, questão 259, do fato de pertencer ao espírito a escolha do gênero de provas que deva sofrer, seguir-se-á que todas as tribulações que experimentamos na vida, nós a previmos e buscamos? O que eu falei agora. A resposta, todas não. Porque não escolhestes e previstes tudo o que vos sucede no mundo. Até as mínimas coisas. Escolhestes apenas o gênero das provações. As particularidades correm por conta da posição em que vos achais. São muitas vezes consequências das vossas próprias ações. Próximo. 262. Como pode o espírito que em sua origem é simples e ignorante, como somos criados, né, e sem experiência com conhecimento de causa, ser responsável por essa escolha? Então é a pergunta que Kardec fez. Se a gente é criado, né, dessa maneira simples e ignorante, como que eu posso ser responsabilizado pelas minhas escolhas erradas, né, se eu não sei a consequência que vai gerar? Deus lhe supre a inexperiência, traçando-lhe o caminho que deve seguir, como fazes com uma criança desde o berço.
Contudo, pouco a pouco, à medida que seu livre-arbítrio se desenvolve, ele o deixa livre para escolher. E só então é que muitas vezes o espírito se extravia, tomando o mau caminho por não ouvir os conselhos dos bons espíritos. Então, a gente sabe que existem três fases principais do livre-arbítrio. Então, a criança pequena, até em torno de 5, 6 anos, é aquela criança que ainda está ligada nas vidas anteriores, ainda não se desligou totalmente dessas vidas passadas. Por isso que a gente vê, às vezes, nessa idade, alguns fenômenos que remetem à memória da criança a outras existências, né? Em que ela é totalmente protegida. Então você fala, poxa, a criança caiu do quarto andar, com 3 anos de idade, não aconteceu nada. É a idade que ela está protegida. É a fase que ela está totalmente protegida. Ela não tem ainda condições de exercer o livre-arbítrio. Você tem a segunda fase, que é essa fase dessa infância até o início da adolescência, 12, 13, 14, não tem uma regra, né? Mas é mais ou menos nessa fase aí, em que você é parcialmente protegido. Então as coisas que vão acontecendo, os seus guias agem mais diretamente em você, nessa criança, para que não ocorram grandes desastres pelo livre-arbítrio que a criança não tem ainda bem desenvolvido. A partir dessa idade, boa sorte. Livre-arbítrio e da sua carga de experiências que vai reger. O seu guia vai ficar do seu lado, agora esse grau de proteção você não vai ter mais. Você já é maduro para suas escolhas, né? Próximo. 264. O que guia o espírito na escolha das provas que ele queira sofrer? Bom, ele escolhe essas provas que possam servir de expiação, reparação. A expiação seria uma reparação de erros, segundo a natureza das suas faltas. O que eu cometi lá atrás, né? Segundo as minhas obras. E o faça progredir, tendo uma aprendizagem, evolução, de maneira mais rápida. Então eu vou escolher alguma coisa que eu possa fazer que me dê realmente uma evolução mais rápida. Próximo. Bom, então os pontos centrais do estudo ficaram como? Um, na reencarnação existe uma planificação fundamentada na lógica e na moralidade desse espírito. Não é à toa. Você não escolhe à toa o que você vai vir fazer aqui de uma próxima vez. Então ela é toda fundamentada em alguma coisa. Próximo. Dois, o planejamento pode ser elaborado pelo próprio espírito desde que ele tenha condições morais e intelectuais para tanto. Então, é um dos resumos da nossa fala. Três, próxima. No caso de espíritos menos adiantados, seu planejamento pode ficar na responsabilidade de outros espíritos mais esclarecidos. Então, seria talvez uma pincelada final daquilo que a gente falou daqui até agora. Então, mais um, próximo, Jorge. Então aí a gente fica pensando, né? Qual é a nossa missão, né? O que que eu fiz da outra vez? O que que eu estou passando? O que que é expiação? O que que é prova para mim? Não sei, mas talvez se a gente seguir o código que nos é dado dentro do Evangelho, não importa muito, talvez. Por isso que nossa memória é apagada e a gente não sabe o que aconteceu nas outras vidas, né? Para que a gente possa fazer o melhor agora sem influência das outras vidas, né? Próximo. Bom, esse aqui é o livro. A gente vai ter oportunidade mais para frente de apresentar para vocês um livro que foi escrito de maneira mediúnica inspirada. A gente pesquisou diversas coisas, mas a ideia central é uma ideia bastante diferente. Ele trata do amor e evolução espiritual na Patagônia, um lugar que eu nunca tinha ido. Escrevi sobre algumas cidades e uma história bastante interessante da imigração do povo galês. A imigração do povo do país de Gales na mais ou menos em 1865, para a Patagônia Argentina. Então, essa cidade, Trevelin, é a sede da história, né? Esse aqui é o veleiro que conduziu o grupo dos 200 primeiros imigrantes, um barco à vela, 3 meses, do país de Gales para o sul da América do Sul. Só pode ter muita inspiração e muitos guias levando esse pessoal, né? Aqui é a primeira capela que foi feita na região. Aqui é um círculo espiritual de proteção. E ali é o gráfico. Próximo. Bom, eu tive a felicidade de lançar esse livro na Argentina já. Então eu fiquei muito feliz. Foi uma realização. Eu fui na cidade em que aconteceu a história e conheci algumas pessoas e consegui traduzir para o espanhol. E aí, dia 24 e 25 de abril desse ano, teve um festival galês da Patagônia, eu participei e apresentei o livro lá. Então, foi um fato muito
Fiquei muito feliz, muito emocionado com o que aconteceu e sinto que, de alguma maneira, o Espiritismo está retornando algumas origens, porque esse povo é um povo de origem celta, os galeses, e os celtas foram dos povos mais evoluídos que se tem notícia no planeta Terra, e que perderam grande parte da sua espiritualidade, e que o desafio simplesmente foi lançar um livro espírita em um festival que... principalmente de metodistas e anglicanos. Então foi bastante interessante, teve uma boa aceitação, acho que é porque eles não tinham lido ainda, né? Mas depois eu não voltei mais lá para perguntar, mas a semente foi plantada. Né? Próximo. Então obrigado, é isso que eu tinha para trazer para vocês, numa próxima oportunidade a gente traz algum exemplar para vocês conhecerem do livro. O objetivo é a palestra sobre o plano encarnatório. Então, como o livro trata de imigração e destino, né? Então eu resolvi fazer como pano de fundo uma palestra em cima de encarnação e reencarnação. E por que que estamos aqui hoje, agora, juntos, né? E por que que eu casei com uma determinada pessoa? Por que que um parente meu mudou para um país ou para uma outra cidade de onde ele não era originário? Por que isso? Qual é o plano encarnatório daquele grupo, daquele núcleo espiritual? Então, o livro trata mais ou menos do deslocamento de um núcleo espiritual de um lugar tão diferente, tão distante. E toda a repercussão no mundo espiritual e todo o trabalho que esses guias têm para que isso aconteça, protegendo esse grupo e levando eles com alguma finalidade para algum lugar. Então, é isso que eu queria trazer para vocês. Acho que o tempo até já extrapolou já. Obrigado. Obrigado para o Jorge também que passou.